Oi, pessoal. Nessa aula de hoje a gente vai aprender a mexer com polígonos. Vamos mexer a usar a ferramenta Angular oficialmente agora. E vamos trabalhar com ferramentas de retas especiais. Para a gente começar a entender por que a ferramenta polígono é interessante, a gente vai criar um polígono usando simplesmente a definição de um polígono, usando segmentos de reta. Então, um polígono é quando a gente liga numa ordem, né, certos pontos por segmentos e termina no primeiro ponto que você começou. Então, comecei com A, fiz o segmento AB, depois o BC, o CD e terminei com o DA. Isso aqui é um polígono. Se você quer movimentar esse polígono dessa forma que eu criei aqui, a forma mais simples, se você tentar arrastar, você vai estragar, né, vai estragá-lo. A forma mais simples de você arrastar um polígono dessa forma é você, usando o botão direito do mouse, você clica, seleciona todos esses elementos e aí sim você consegue arrastá-los para onde você quer. Por exemplo. Mas existe uma ferramenta que faz isso. É a ferramenta polígono. Se você precisa trabalhar com polígono, ela está exatamente aqui, nessa quarto botão aqui de ferramentas. Quinto, desculpa. A primeira ferramenta que tem aqui, ela só trabalha com polígonos, né? Então, a primeira ferramenta é o polígono, e aqui ele já ensina, selecione todos os vértices, e então, o vértice inicial novamente. Então, se eu deixar esse cara aqui, vamos fazer um outro polígono aqui. Tá vendo que ele já vai grudando, já fazendo exatamente o que a gente fez aqui. Professor, qual que é a diferença disso que você fez aqui para aquilo que está feito ali? Bom, em princípio nada, geometricamente nada, os dois são polígonos oficialmente. Os dois são polígonos e têm todas as propriedades dos polígonos. Só que o GeoGebra, quando você cria uma ferramenta com polígono aqui, o GeoGebra sabe que isso é um polígono. Então, por exemplo, quando você arrasta um polígono pelos seus lados, né, é o mesmo efeito de arrastá-lo por aqui, né, então você mexe, mesmo efeito de arrastar um lado, ou efeito de arrastar um vértice também. Só que esse polígono tem uma área, e essa área, ela permite que você movimente, se curando pela área. Mais importante do que isso ainda, é que quando você cria todos esses objetos, pode ver aqui na janela de álgebra, ele criou os pontos, os segmentos, né, tudo mais. Bom, ele criou todo também os pontos e segmentos do polígono. Só que ele tem um objeto a mais aqui chamado polígono. Tá vendo? Então ele criou os segmentos, criou os pontos, que nem foi para o outro polígono. Só que tem agora um Q1 aqui, chamado de polígono, que ele chamou de Q1. E esse polígono, ele tem um número 20. Que número 20 é esse? Lembra que quando a gente cria um segmento, automaticamente o GeoGebra calcula a área de segmento, o comprimento de segmento. Com polígonos também ele calcula a área do polígono. Então podemos fazer um experimento aqui. Se você quisesse calcular essa área desse polígono aqui, bom, a melhor alternativa seria você separar em dois triângulos, né, e usar a relação de base vezes altura. Então vamos fazer isso diferente. Vamos criar dois triângulos e aí a gente consegue calcular a área deles, uma usando a ferramenta polígono e outra usando a relação base vezes altura. Eu vou apagar isso aqui e eu vou fazer um segmento aqui, ligando esses dois. Você se lembra da nossa aula sobre paralelas e perpendiculares, né? Eu usei exatamente isso aqui para calcular a reta perpendicular, para calcular a altura. Então, você escolhe qualquer base, vamos supor, vamos chamar essa aqui H de base, e a altura é o segmento que sai do vértice oposto, perpendicular à base. Então, eu vou usar a reta perpendicular, passando por B, perpendicular ao segmento H, e vou encontrar ali o ponto de interseção. E fazer um segmento de B para D. Esse segmento eu vou chamar de altura.
Esse aqui para chamar de base. Então, eu tenho a base, tem a altura, e a gente pode entrar, usar a ferramenta de entrada aqui para área. Área manual. E aí eu vou pôr aqui área manual é igual a base vezes altura sobre 2. Então a área do meu polígono ABC aqui, de acordo com essa fórmula, usando as retas perpendiculares e simplesmente essa, e o tamanho dos segmentos dado pelo GeoGebra, é 10,02, com arredondamento, né? Deixa eu eliminar essa minha reta aqui. Reta aí. Eliminar não, né? Eu tenho que ocultar. E agora eu vou usar a ferramenta polígono para criar um polígono em cima desse nosso polígono, mas um polígono do GeoGebra, e ver se a área bate. Então eu vou na ferramenta polígono, crio aqui, A, B, C, A. Ele vai criar um polígono em cima daqueles nossos vértices, né? Criou todo de novo as arestas de novo, tá vendo? E tem agora a ferramenta chamada T1, polígono, e a área é exatamente a área manual que a gente calculou, 10,02. Vamos modificar isso daqui. Conta a nossa conta que a gente fez a altura vezes base, quando a gente movimenta o A, a altura se movimenta também, né? Obviamente, tá certo? E as duas áreas, ali, você pode ver que se modificam. Então, dá para perceber que o GeoGebra realmente já calcula a área de graça para você. Tem mais uma ferramenta que é interessante para a gente estudar, e eu vou usá-la aqui junto, que é uma outra ferramenta do tipo de polígono, que é o polígono regular. O que o polígono regular é? É um polígono que todos os lados são iguais. Então, a ferramenta do polígono regular, se você fosse fazer isso manualmente, isso não é muito fácil, porque você teria que usar uma estratégia para conseguir repetir os dados, usar os lados e os ângulos do polígono, para conseguir fazer um polígono regular. Um quadrado é fácil, é um polígono regular. Um triângulo equilátero também é possível fazer, é um polígono regular. Agora, vai fazer um dodecaedro regular, já não é tão fácil, existem técnicas para fazer isso. Então, você, ao invés de fazer as técnicas, você usa a ferramenta do GeoGebra. Olha o que ele pede quando você clica na ferramenta polígono regular. Selecione dois pontos e o número de vértices. Então, os dois pontos que você vai selecionar, eles vão dar o tamanho do polígono, o tamanho dos lados do polígono. Então, eu vou clicar aqui. E clicar aqui. Então, este vai ser o lado do meu polígono. E agora eu vou falar que ele vai ter 10 vértices. Vai ser um decágono regular. Olha aqui, ele automaticamente fez os outros 8 vértices, né? Então tem J, aí fez mais 8, 2, 4, 6, 8. E todos esses pretinhos aqui, eles são dependentes do IJ. Ou seja, se eu reduzo o tamanho dele, o polígono todo, como ele é regular, ele se reduz. Se eu aumento, ele aumenta. Se eu movimento, eles também estão aqui, porque se ele não permitisse se movimentar assim, os ângulos se alteram, né, e estragam a propriedade do polígono, dos polígonos regulares. Você percebe que aqui dentro ele chama de POL1. Se você clicar aqui e escrever, por exemplo, decágono, ele vai automaticamente trocar o nome do objeto para você. Então, essa é a ferramenta polígono regular, muito útil, porque quando você quer que todos os lados se movimentem de acordo com um lado dado, né? E além disso, eles se rotacionem, sigam toda essa propriedade. O fato desse triângulo ter uma área aqui dentro, percebe que é uma corzinha diferente, permite que quando você crie um ponto dentro dele. Esse ponto S está livre, né? E a gente pode vincular esse ponto com a ferramenta vincular, desvincular ponto, clicando no S e clicando no decágono. Percebam que a cor do S mudou, né? Ficou com um azul claro. E agora você vai olhar o S, ó, é um ponto em decágono. Decágono é o nome do objeto que eu criei, tá? Agora, quando você movimenta, ele fica preso, tá vendo? Ele fica preso a estar aqui dentro do decágono. É mais uma vantagem de você fazer um polígono do tipo GeoGebra. Você não conseguiria fazer isso naquele polígono que a gente tinha ali, aqui, né, que a gente tinha feito aqui, porque não existia essa noção de área. Você teria que criar um polígono dentro dele. Bom.
A ferramenta Polygon é muito simples, né? Ela mostra essas coisas, então por isso é só isso que eu queria mostrar. Eu vou agora limpar a minha área e eu vou criar um polígono regular, um triângulo equilátero. Na verdade, não precisa ser regular, eu vou fazer um triângulo com qualquer três pontos. Então, eu vou criar um triângulo aqui. Para a gente poder estudar uma ferramenta de retas especiais que a gente já começou em outra aula e vamos continuá-la agora. Eu esqueci de ligar aqui o ajuste automático, deixa eles prenderem aqui, para eles ficarem mais bonitinhos. Vou fazer um triângulo mais estranho, mais divertido. Eu devo aproveitar e vou desligar os eixos, ficar mais limpo para a gente. Tudo bem? Então vamos lá. Naquela ferramenta, na quarta opção, a gente tinha a reta perpendicular e paralela e eu tinha a mediatriz e bissetriz que a gente deixou para hoje. Vamos ver que a definição de cada uma. A mediatriz, ela pede para você selecionar dois pontos ou um segmento. A mediatriz, ela é o segmento, é o lugar geométrico de todos os pontos que estão à mesma distância de outros dois pontos do segmento. Então, olha esse segmento aqui, ó, AB. A mediatriz, ela é formada por uma reta perpendicular que todos os pontos têm a mesma distância, tanto do ponto A quanto do ponto B. Então, vamos usar a ferramenta mediatriz e vou clicar, simplesmente clicar no segmento. Ele criou uma reta F. Você pode ver que essa propriedade é verdade se você criar um ponto em cima dessa reta e calcular a distância de D para A e de D para B. Então aqui eu tenho G e H, são dois segmentos. Você vai ver o tamanho de G e H. Percebe que G e H aqui, ó, são exatamente os mesmos valores. E conforme você mexe o D, esses valores mexem junto. Então, todos os pontos que estão em cima dessa reta F, que é a mediatriz do segmento C, ou segmento AB, tem essa propriedade. Todos os pontos têm a mesma distância, né, de A, a distância de A até o ponto e de B até o ponto é a mesma. Você pode ver que isso é verdade, porque a gente está contando aqui. Existe uma forma de você criar isso usando a ferramenta de lugar geométrico, que a gente vai fazer quando a gente vir sobre a ferramenta lugar geométrico. Então, deixa eu deixar isso aqui de outra cor para não pensar que é um outro polígono. Tá? Então, essa reta F aqui, eu vou chamar ela de mediatriz. Tem essa propriedade. A outra ferramenta, ela é a bissetriz. O próprio desenho já mostra, né? Ela é a ferramenta que vai fazer o separa um ângulo em dois, né? Então ela é a reta, é o lugar de todos os pontos em que o ângulo entre dois é igual ao ângulo dela para os outros dois que sobraram. Ficou meio complicado isso, né? Mas podemos ver aqui, ó. Pega o ABC. Esse ângulo aqui, ó, o C. Vamos usar a ferramenta ângulo. A ferramenta ângulo, para medir esse ângulo que tem o ângulo C. Ela diz, selecione três pontos ou duas retas. Eu já afirmo para vocês que fazer os pontos é mais fácil, porque você garante o lado. Quando você usa duas retas, você nunca sabe qual que é o lado que ele vai fazer. Então, se eu quero que apareça um ângulo aqui para dentro, tem que lembrar que o GeoGebra faz sempre no sentido anti-horário. Então, você vai fazer B, C, A. E aí, ele vai fazer o ângulo exatamente dentro do ângulo que você quer fazer. Fica aquele ângulo verdinho. E nesse caso, tem esse 121 ponto alguma coisa. Tá? Tá aqui. Vamos ver o que acontece quando a gente usa a ferramenta bissetriz. A ferramenta bissetriz, eu vou selecionar três pontos ou duas retas. Posso selecionar esses dois segmentos ou posso selecionar o ponto BCA. Então, vou fazer o ponto BCA. Atenção que a ordem que você vai fazer esses pontos importa, tá? Então, tá vendo que apareceu essa reta aqui, que eu vou trocar de cor? Vou chamar para fazer uma reta azul.
Essa reta azul aqui, ela é a reta que divide este ângulo aqui em dois. Então, qualquer ponto que você pegar aqui em cima, esse ângulo com CB tem o mesmo ângulo com o CA. Vamos ver que isso é verdade. Vamos criar um ponto em cima da reta, nosso ponto E, e vamos usar a ferramenta ângulo para medir o ângulo entre o ECB. Mas eu não vou fazer ECB. Vocês sabem que se eu fizer ECB, vai fazer o sentido anti-horário, vai fazer aqui para baixo. Então, eu vou fazer o BCE. Aí tem aquele ângulo beta. E se eu fizer o ECA, eu tenho o outro ângulo que a gente chama de gama. Percebe que esses dois ângulos são iguais, e mais ainda, você pode somar esses dois ângulos e ver que beta mais gama tem que dar o alfa. Se eu calcular aqui, vou ter que copiar. Vamos aqui, e eu vou usar o tecladinho, né, para usar, pegar o beta. Então, vou fazer beta. Aqui, ó, apareceu. Vou fazer o mais gama. Pode ver que o beta mais gama vai dar igual ao alfa. E isso vale para qualquer valor que você mudar o E, ó, esse valor é sempre o mesmo. Isso é meio óbvio, né? Mas tem essa propriedade. Atenção que quando você for usar a ferramenta reta bissetriz, é que percebe que eu cliquei BCA. Porque a gente sabe que quando faz BCA, a gente está pegando o ângulo C. Se você clicar ABC, ele vai fazer a bissetriz do ângulo B. Por quê? Porque o GeoGebra vai pelo ângulo do ponto que está no meio, né? Como a gente usa na matemática mesmo. E não me interessa. Então, se você quer uma bissetriz que passe pelo ângulo dado pelo C, tem que fazer BCA. Bom, essas são as duas propriedades. E para usá-las, colocá-las em prática, a gente já vai fazer um lugar que é muito conhecido, né? Uma propriedade muito conhecida das mediatrizes, na verdade. Então, eu vou deixar aqui a bissetriz, mas ela vou fazer aqui chamada de bissetriz. Então, bissetriz é nossa reta azul, mediatriz é a cinza. Quando você pega um triângulo. Então, tá vendo aqui, cinzinha é minha mediatriz. É a mediatriz que passa pelo lado C. Eu vou fazer mais uma mediatriz que passa pelo B e uma mediatriz que passa pelo A. Então, vamos na ferramenta mediatriz. E agora a gente vai usar as três mediatrizes e vamos ver onde elas se encontram. Então, aqui eu tenho uma mediatriz que passa do lado C. Vamos usar aqui a mediatriz do lado B e a mediatriz do A. Lembra que eu posso ou clicar em dois pontos ou clicar no segmento, né? Então, clique no segmento, é mais rápido. Vou colocar essas duas como cinza e vou fazer a mesma aquela função do pincelzinho que fica aqui, copiar. Eu vou clicar na mediatriz. Eu vou clicar aqui para copiar, para vocês saberem que o tracejadinho cinza são as três mediatrizes. E elas se encontram, vocês podem ver aqui, ó, elas se encontram num ponto. Deixa eu tirar o dedo aqui. Elas se encontram num ponto só, isso é uma propriedade das mediatrizes. Para a gente encontrar esse ponto aqui, lembra que o GeoGebra só tem a função de interseção de dois objetos. Então, você pode selecionar quaisquer dois objetos, porque as três se encontram, né? Então, você pode selecionar esta com esta e vai dar aquele ponto ali. Percebe que esse ponto aqui é a interseção dessas duas retas aqui, não tem a ver com a terceira. Mas se você fizer esta com esta aqui, vai dar um outro ponto, que é o mesmo ponto, né? Você pode fazer qualquer combinação das retas que você quiser aí, vai dar os pontos, você pode ver que os pontos são os mesmos coordenadas. Então, só basta você fazer. Ih, apaguei o F, tudo bem. Basta você fazer só uma interseção, você está aqui, essa daqui, essa interseção aqui. Observa que é interessante que essa interseção
Você modifica o seu triângulo e todas essas propriedades que a gente fez aqui continuam válidas, né? A bissetriz continua sendo o ângulo que divide os dois e a mediatriz continua tendo aquela propriedade de que todos os pontos dessa reta têm a mesma distância dos extremos do segmento que elas foram criadas. Além disso, você pode ver que a interseção permanece. É uma propriedade interessante da ferramenta do GeoGebra, já falei sobre isso. Agora, o G é um ponto que tem uma propriedade muito interessante. Ele é a interseção das três mediatrizes e ele é o centro da circunferência que passa por esses três pontos, né? A, B e C, e contém esse triângulo nosso aqui, que a gente não deu nome, mas ele chama-se T1. Então, vamos fazer uma circunferência com centro e G e passando por um dos pontos. Ou você pode fazer uma circunferência com três, e depois pode comparar, né, com aquela circunferência circulada por três pontos. Mas é importante você ver que se eu coloco o centro da minha circunferência em G e clico em A, automaticamente, percebe? Ele vai cair em B e em C. Mais do que isso, você pode ver que todo o nosso triângulo está contido dentro dessa área, né? Dentro do círculo que você fez. Se você, como a gente construiu tudo usando os objetos do GeoGebra, se você modificar esse triângulo para coisas bizarras, essa propriedade sempre vai se manter. Em particular, tem uma propriedade bem interessante, que quando você tem um triângulo equilátero, a interseção das bissetrizes é igual à interseção das mediatrizes. Então, você pode ver aqui que se eu fizesse aqui uma gambiarra e fizesse eles aqui, eu sei que meu triângulo está começando a ficar equilátero. Só, mais ou menos isso aqui. Bom, mas a propriedade da mediatriz é essa, né? Esse aqui esse é o ponto G chamado de circuncentro, que é o centro da circunferência que circunscreve o triângulo, ou seja, o triângulo está todo contido aqui dentro dela. E isso é uma coisa que a gente pode observar agora com todas as ferramentas que você já tem do GeoGebra. Essa era a nossa atividade, isso era o que a gente tinha para mostrar. Vamos salvar. E vou adicionar no livro como polígonos, mediatriz e bissetriz. Eu vou adicionar isso aqui no livro. Vocês podem adicionar no livro de vocês também. E por hoje é só.